nós cremos que nessa tarde Ele já se faz presente neste lugar, mas a palavra do Senhor fala que quanto mais oração, mais poder. Então nós precisamos perseverar na oração, perseverar na comunhão com o Espírito Santo de Deus, porque quando nós estamos em comunhão, nós somos direcionados e dirigidos pelo Espírito Santo de Deus, e eu creio que é isso que Ele quer dar nossas vidas nessa tarde, amém? Então vamos estar orando, vamos estar nos ligando com o Senhor. Você tem liberdade nessa tarde de orar de pé, orar de joelho, como o Espírito Santo dirigir e colocar no seu coração nessa tarde, amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, nos prostramos, Senhor, diante da Tua presença nessa tarde. Pai, nós podemos contemplar a Tua presença neste lugar. Ai, a Tua majestade, meu Pai. A Tua presença é real, Espírito Santo de Deus. E nós nos prostramos diante de Ti. Queremos pedir perdão, Senhor, pelas nossas falhas, nossas iniquidades, nossas transgressões. Tudo, Espírito Santo, que não provém do teu Espírito, tudo que é contrário à Tua vontade, vai tirando, Senhor. Porque nós queremos, meu Pai, nessa tarde desaparecer, nos esvaziar de nós mesmos, meu Pai, dos nossos desejos, das nossas vontades. Vai tirando, meu Pai, tudo que não provém de Ti, toda a incredulidade, toda a morte, toda a frieza, toda a opressão, todo o cansaço, todo o jugo, meu Pai, toda a retaliação, toda a fúria do inimigo sobre as nossas vidas. Vai tirando, Senhor. O Senhor tem liberdade nessa tarde. Nós nos prostramos, meu Pai. Vai limpando, Senhor. Enche este lugar do Teu poder e da Tua presença. E tira, meu Pai, tudo que é contrário. Tudo, meu Pai, que queira impedir o Teu fluir, o Teu mover nesta tarde. Vai limpando, meu Pai. Tira toda a dispersação, todo o embaraço na mente, Espírito Santo. Porque o Senhor tem liberdade nessa tarde de operar na Naraba Show, na Naraba Súria, de agir neste lugar. Vai tirando, Senhor. Tira do nosso coração, meu Pai, todo eu, toda a soberba. Tira a incredulidade, meu Pai. Tira, Senhor, o que não provém de Ti. Tira a cinza, meu Pai, porque a cinza impede do Teu fogo queimar, da Tua chama arder. Porque nós queremos, meu Pai, o novo da Tua parte. Tira o velho, Senhor. Tira a velha natureza, o velho eu, meu Pai. Porque nós queremos, meu Pai, ser renovados, libertos, restaurados e restituídos pela Tua presença, pela Tua palavra, porque liberta, cura e transforma. Pai, nós cremos, Senhor, no poder da Tua palavra. Nós cremos, meu Pai, no poder que há no Teu santo nome, porque há poder no nome de Jesus. Todo nome, ai, todo poder neste nome nós cremos que há. E nesta tarde nós clamamos pelo nome de Jesus. Liberta neste lugar, meu Pai. Cura através deste ministério, Espírito Santo de Deus. Nós clamamos, meu Pai, por um revestimento, uma proteção da Tua parte. Pai, nesta tarde, Espírito Santo de Deus, vá alcançando, meu Pai, os perdidos, cativos, oprimidos, sobrecarregados. Vá alcançando, meu Pai, vidas, famílias, lares, através deste ministério. Porque na Tua palavra fala que uma alma vale mais que o mundo inteiro. E nós queremos viver a Tua palavra, Jesus. Nós queremos viver a Tua palavra, porque ela é viva, ela é eficaz. Naraya Laba Show. Oh, Espírito Santo de Deus, vai alcançando. Vai alcançando, Pai, porque eu sou limitada, eu sou falha, pecadora. Mas o Senhor não é. O Senhor é ilimitado, o Teu poder é grande. Naraya Laba Show. Então alcança, meu Pai, esta terra de Taguatinga, meu Pai. Porque o Senhor falou, meu Pai, nós cremos nas Tuas promessas que o Senhor nos deu esta terra, meu Pai, por herança. Nereia Laba Show. Vai alcançando, meu Pai, os vizinhos da direita, os da esquerda, essa frente, Naraba Show. Nós consagramos esta porta diante de Ti. Acampa Teus anjos, meu Pai, pelejando. Nereia Laba Show. Em favor deste ministério, em favor das nossas vidas, alcançando, meu Pai, pessoas. Meu Pai, que elas venham ser tiradas da Tua parte ao passar nesta porta. Venham sentir o desejo de entrar, Naraya Laba Súria. Vai alcançando, Espírito Santo. Vai alcançando, meu Pai, cada vida, meu Pai, que recebeu o convite de estar nesta tarde, que tenha essa semente no coração. Vai quebrando as barreiras, vai quebrando os impedimentos, vai quebrando, meu Pai, toda a corrente, toda a algema, todo o ferrolho de ferro, de bronze, todo o impedimento, meu Pai, do Teu povo chegar na Tua casa, do Teu povo vir para a Tua casa. Vai quebrando, Naraya Laba Show. Quebra, Espírito Santo de Deus. Vai quebrando, meu Pai. Vai quebrando, meu Pai, toda a resistência no mundo espiritual, toda a fúria, meu Pai. Traz novas pessoas neste lugar. Nós profetizamos novas pessoas, meu Pai. Traz o novo, Naraya Laba Show, sobre este ministério, sobre as nossas vidas. Vai trazendo, Espírito Santo. Vai movendo,
Vai alcançando, Senhor Jesus. Vai alcançando, Paizinho, com a tua mão forte, com a tua mão poderosa. Vai dando, meu Pai, existência ao que não existe. Vai mandando, meu Pai, a sua provisão, meu Pai. Vai suprindo, meu Deus, as necessidades. Vai agindo, Espírito Santo. Porque nesta tarde nós profetizamos, meu Pai, a existência ao que não existe. Nós profetizamos, meu Pai, a tua provisão. O Senhor está provendo. Porque o Senhor é o provedor. Nereia lá e lá beachou. Vai movendo, Jesus. Vai trabalhando, Pai. Vai quebrando, meu Pai, no mundo espiritual a resistência, meu Pai. Vai enchendo este lugar da tua glória, do teu poder, da tua majestade. Tira, nere, pla subiandaraia, toda a resistência, meu Pai. Toda a fúria, nere, pla show, nere, alabaçu. Passeia neste lugar, porque o Senhor é o convidado de honra. Enche este lugar da tua glória. Enche este lugar do teu poder, meu Pai. Dá força ao cansado, dá força ao oprimido, sobrecarregado. Vai agindo, re, pla show, nere, alabaçu. Vai movendo, repla, subi, andará, baixou, peleja, naraia, lábia, súria, em favor deste lugar, em favor das nossas vidas. Vai pelejando, meu Pai, vai pelejando, Espírito Santo de Deus. Abre os céus, meu Pai, nesta tarde, porque quando eu cheguei aqui, nereia, lábia, súria, o Senhor falou, nereia, lábia, súria, e eu creio na tua palavra, né, porque há poder, nereia, lábia, súria, e eu creio que o Senhor está neste lugar. Porque é onde o Senhor chega a sinais, a prodígios, a maravilhas, né? Para subir andar abaixou. E nessa tarde não vai ser diferente, meu Pai. Não vai ser diferente. O Senhor tem agido, o Senhor tem movido, re, manai alabaixou. Libertado, transformado através deste lugar. Pai, é onde há uma resistência, meu Deus. Quebra agora, na autoridade do nome de Jesus, meu Pai, toda a fúria. Toda inveja, todo olho grande, toda oração contrária, todo joelho dobrado, toda obra oferecida, meu Pai, onde há uma resistência. Vai alcançando, meu Pai, no mundo espiritual. Abre os céus nesta tarde. Porque os demônios não vão impedir do Senhor mover, do Senhor agir nesta tarde. Porque nós nos colocamos, meu Pai, em posição, nereia lava show, de ai peleja, e nós oramos, nereia lava súria, ai nós profetizamos, meu Pai, neste lugar, ai naraba súria, que o Senhor vai operar sim, através dos louvores, o Senhor vai operar através da palavra, o Senhor vai operar neste lugar, meu Pai, porque o Senhor tem liberdade, a casa é sua, nereia lava súria, andaraba show, vai agindo, repla, gema, naraba sou. Manda fogo, re, pra subir andarás. E vai quebrando. Quebra essas correntes agora, meu Deus. Vai quebrando, re, pra subir andarás. Vai quebrando, Jesus. Quebra agora toda corrente, toda resistência, re, pra subir andarás, meu Deus. Quebra agora toda fúria, todo principado, toda potestade que se levantou, re, pra subir andarás. E exede, minha súria. Contra este lugar, quebra agora, Jesus. Porque há poder no teu nome, Senhor. Não há poder no meu nome. É no nome de Jesus. Há poder, repla, subiando, e nós rejeitamos. Ai, as armas do inimigo, as tramas de Satanás. Toda a fúria, meu Deus. Quebra aí, Jesus. Quebra agora. Quebra agora. Em nome de Jesus, Pai. Vai movendo, vai enchendo. Enche este lugar, repla, subir, andar, abaixou. Do teu poder, da tua glória, remanar a basura. Vai agindo, Jesus. Vai agindo, meu Pai. Vai mandando teus anjos. Anjos de ai, peleja. Peleja nesta tarde. Em favor deste ministério. Em favor destas vidas. Vai pelejando, Jesus. Peleja, repla, subir, andar, abaixou. Vai entrando, vai enchendo. Vai movendo, ai, darabassúria, porque na tua palavra fala que nenhuma arma forjada prosperará. Replassúria, ai, está caindo por terra agora. Agora, replachou, dereia labassúria. Toda resistência, todas as hortes da maldade, meu Deus. Todo mal, meu Pai, no mundo espiritual, meu Pai, que está. Quebra aí, quebra agora. Agora, Jesus, em nome de Jesus, meu Pai, em nome de Jesus, meu Deus, enche este lugar, Pai, passeia, meu Pai, ai, move aqui, meu Pai, em cada coração, em cada mente, porque
lugar, nós profetizamos libertações através deste lugar, curas, milagres, prodígios, maravilhas. Nós profetizamos testemunhos, meu Pai. Vai alcançando, Jesus. Vai alcançando, meu Pai. Vai trazendo, meu Pai, a existência ao que não existe. Vai dando força. Porque nesta tarde, naraba subi andaraba show, o Senhor está dando força ao cansado, repla subi andaracho, ao oprimido, sobrecarregado, remanaia laba show, força, repla subi anda para se pôr de pé, ai, e pelejar, naraba subi, porque o Senhor está nos dando força nessa tarde. Pai, peleja, meu Pai, e nos dá força, meu Pai, para perseverar, porque nós queremos permanecer no centro da tua vontade. Alinhado, meu Pai, no centro da tua vontade, direcionados e dirigidos pelo teu Espírito, Nereia, Laba, show. Pai, porque a tua vontade é boa, tua vontade é perfeita e agradável, e nós queremos viver ela. Nos ensina, meu Pai, nos ensina, Espírito Santo de Deus, nos ensina, Paizinho. Vai movendo, Pai, vai agindo, rei, plasto, biandará, yanaragaçu. Prepara este lugar, meu Pai, porque essa casa é tua. Esse culto é teu, meu Pai. Dirige, porque o Senhor tem liberdade de operar. O Senhor vai fazer neste lugar o teu querer e a tua vontade. E nós não aceitamos sair da mesma forma. Nós não aceitamos permanecer da mesma forma. Nós queremos algo novo. E nesta tarde, meu Pai, nós te pedimos, meu Pai. Porque na tua palavra fala, pedir e dar-se-vos-á. Buscai e acharei, derei e alaba sube, porque todo aquele que busca, ai, que clama, recebe, que busca, encontra. Ai, xanaraba sube, nós estamos aqui, meu Pai, diante da tua presença. Pai, nós queremos buscar, e nós estamos pedindo, Pai. Vem, Espírito Santo de Deus, o Senhor conhece cada mente, o Senhor conhece cada coração, o Senhor sabe cada necessidade, naraia, alaba show. Oh, Espírito Santo de Deus, nós não aceitamos, meu Pai, permanecer na mesmice. Permanecer da mesma forma. E nós pedimos, meu Pai. Vem, Espírito Santo, com teu novo, naraia, alaba, show. Com teu renovo, re, manaia, alaba, súria. Porque nós queremos viver algo novo, re, plachou, derei, alaba, súria. Vai, ai, Jesus, movendo. Vai agindo. Vai agindo, meu Pai, em favor de cada vida nesta tarde. Que entrou neste lugar com um propósito. Que entrou neste lugar, meu Pai, com desejo de te buscar, de te servir. Ai, Espírito Santo de Deus, vai movendo, vai agindo, meu Pai, vai quebrando, meu Pai, e tirando, meu Pai, das nossas vidas o medo, porque o medo paralisa, repla, subi, andará, manaia, lava, show, e o medo, meu Pai, gera a incredulidade, a dúvida, meu Pai, vai tirando esse medo maligno, meu Pai, e vai dando força, força, repla, subi, andará, lava, show, força que vem de ti, meu Pai, força que vem dos céus, que vem do alto, que vem do teu Espírito, meu Pai. Vai movendo, Jesus. Porque nós cremos, meu Pai, que o Senhor está se pelejando em favor das nossas vidas. Porque nesta tarde o Senhor fala que esta peleja não teremos que pelejar. Porque o Senhor está pelejando em favor da igreja. O Senhor está pelejando em favor do teu povo. E nós cremos, Jesus. Peleja, meu Pai, nesta tarde. Peleja, Espírito Santo, em favor de cada causa, de cada projeto que está sendo apresentado diante de ti nesta tarde. Vai pelejando, Jesus. Vai agindo, meu Pai. E vai limpando mesmo. Repla, subi, andaraba, show. E vai movendo. Repla, subi, andaraia, laba, súria. Vai enchendo este lugar, Pai. Enche este lugar. Narapla, subi, andaras. Vai curando, ripla, subi, andaraba, show. E vai libertando, porque o Senhor fala que esta tarde, ai, é de libertação. O Senhor está entrando com libertação. Nepla, sura. Vai libertando, Jesus, vai libertando. Quebra aí, meu Pai, porque o Senhor está falando que está quebrando, eu creio. Quebra essas correntes, meu Pai, que está impedindo, meu Pai, o teu povo de, ai, prosseguir, de caminhar, meu Pai. Vai quebrando. Quebra aí, meu Pai, toda palavra de maldição, todo joelho dobrado, todo jugo do inimigo, meu Pai. Quebra agora. Agora, repla, subi, andaraba, show. Vai agindo, Espírito Santo de Deus. Porque nós viemos neste lugar com um propósito. Repla, subi, andaraba, show. E não aceitamos sair da mesma forma. Pai, nós queremos mexer contigo. Receba nossas orações nesta tarde, meu Pai. Vai abrindo os céus. Vai recebendo com um cheiro suave. Pai, porque é de coração. E o Senhor sonda mente e coração. E o Senhor conhece os sinceros, meu Pai. Vai agindo, repla, subi, andaraba, show. E vai entrando. Vai recebendo, rei, para subindo, porque está subindo e está descendo, rei,
show. Oh, Espírito Santo de Deus, vai entregando, meu Pai, para o teu povo. Ai, Daraba, sube, porque o Senhor sabe as necessidades de cada um. O Senhor sabe, meu Pai, onde o Senhor precisa agir, onde o Senhor precisa trabalhar, meu Pai. Vai aumentando a fé do teu povo, meu Deus. Vai tirando a incredulidade. Lembra, sube, Daraba, show. Tira, meu Pai. Porque na tua palavra fala, meu Pai. Ai, que a incredulidade anula o poder de Deus. Naraia, laba, subianda, araba, show. O Senhor fala também que os mornos serão vomitados, meu Pai. E nós não aceitamos permanecer mornos, meu Pai, nem frios. Ai, Jesus, então, meu Pai, nos aviva nessa tarde, meu Pai. Vem com teu fogo, ripla, subianda, araba, show. E vai queimando, ripla, subianda. Quer um pecado, ripla, subianda, araba, show. Porque o teu fogo queima, meu Pai. Queima, naraba, subianda, araba, show. Queima, meu Pai, todo pecado. Vai queimando, repla, subianda, araba, show. Queima agora, Jesus. Queima agora, repla, subianda, araba, show. Porque não vai resistir. Repla, subianda, repla, suricando, repla, show. Vai pelejando, Jesus. Peleja, repla, show. Em favor da tua igreja. Em favor do teu povo, Jesus. Ai, naraba, subianda, araba. Queima aí, Jesus. Ai, porque o teu fogo tem que queimar, meu Pai, continuamente sobre o altar. E o altar sou eu, repla, subi, andaraba, show. E é você, nereia, laba, su. E nesta tarde o Senhor está tirando a cinza que impede o fogo de queimar, nereia, show. Limpa mesmo, Jesus. Limpa mesmo, Pai. Limpa mesmo, Jesus. E queima, meu Pai, com teu fogo. O teu fogo, meu Pai, que renova, que restaura, que restitui, que liberta, meu Pai. Vai libertando, meu Pai. Vai libertando, Jesus. Vai libertando nessa tarde. Vai curando, repla, subindo, araba, show. Vai movendo, meu Deus, meu Pai. Enche este lugar, meu Pai. Os quatro cantos nós consagramos nesta tarde, nessa casa. Vai entrando, meu Pai, com a tua mão forte. Vai guardando, vai livrando, meu Pai. Toma essa porta, Jesus. Corta todo o laço, todo o olho, repla, subindo, araba. Vai livrando, Jesus. Vai blindando, meu Pai. Vai guardando o teu povo. Vai guardando a tua igreja, meu Pai. Vai trazendo as vidas, meu Pai. Onde há uma resistência ainda, Senhor, que impede o teu povo de chegar na tua casa. Vai tirando, meu Pai. E vai tirando, Jesus. Quebra as barreiras, meu Pai. Quebra os impedimentos, Espírito Santo de Deus. E vai movendo. Porque nessa tarde, igreja, Naraba subindo, é uma tarde de pelejo. O Senhor está pelejando em favor da minha vida e da tua vida. Se liga com Ele, porque este é um momento especial. Naraba subiandaras. Ele marcou um encontro conosco nesta tarde. E Ele está pelejando. Repla subiandaras. Forte, nereia laba sub. Ele está entrando com a mão forte na tua causa. No teu lar, nereia laba sura. Ele está indo aonde você não pode. Porque nós somos limitados, mas o Espírito Santo de Deus não é. E Ele está entrando nessa tarde. Ele fala para mim e para você. Onde você não pode, Ele está entrando. Ele está alcançando para subir e andar aí. Ele fala muito forte nessa tarde que Ele está quebrando. Ai, correntes, Naraia Laba Sur. E Ele está libertando neste lugar. Então vamos crer, Naraba Sur. Ele está entregando fé também. Que muitas vezes um vem com medo. E o medo gera muitas coisas. Gera a paralisia, gera a incredulidade. Nessa tarde o Espírito Santo está entregando fé para a igreja dele. Recebe fé, Naraba subia, Naraba show, para pelejar, Naraba Súria, porque nós precisamos de fé. E o Senhor fala para a gente pedir. O que é que você está precisando nessa tarde? Coloca no altar do Senhor, porque o Senhor está pelejando nesta tarde. Vai falando, igreja. Vai falando, vai mexendo com o Senhor. Porque a palavra do Senhor fala que muitas das vezes nós não recebemos porque pedimos mal. Não sabemos pedir. Então vai pedindo para o Espírito Santo sabedoria, direção. Como vai pedir? Vai pedindo, porque Ele está passeando, repla, subindo nessa tarde. E Ele está sondando cada mente, cada coração. E quem entrou neste lugar com propósito, com coração aberto, não vai sair da mesma forma. Porque o Senhor está, ai, pelejando. O Senhor está agindo. Ai, eu posso contemplar com os olhos da fé. O Senhor alcançando, repla, subindo, araba, show. Vidas, ai, tirando, remanda, e alaba, show da mão do inimigo, meu Deus. Ai, tá tirando correntes, repla, show, derei, alaba, su. Que tava tirando as forças, meu Deus, e tava querendo parar. Nessa tarde o Senhor está renovando. Recebe o renovo do Senhor, araba,
Recebe a força que vem do Pai, a força que vem do Espírito. Oh, Espírito Santo de Deus, Tu és perfeito, Jesus. E nós agradecemos, meu Pai, por mais um dia na Tua casa, pela Tua graça, pela Tua misericórdia que nos mantém de pé, que nos dá força para perseverar, Senhor. Nos dá um coração mais grato, meu Pai, mais limpo, mais sincero, mais quebrantado diante da Tua presença. Pai, porque quando nós entramos na Tua presença, Pai, nós queremos desaparecer. E que o Teu Espírito cresça, que o Teu Espírito brilhe, né? Nas nossas vidas, meu Pai. É o que nós te pedimos nesta tarde, Espírito Santo de Deus. E a igreja que crê, aplauda o Senhor, glorifique ao Senhor. Fale algo diante do Senhor para engrandecer o nome dEle, porque Ele é perfeito, Ele é maravilhoso. Nós somos dependentes do Teu Espírito. Amém, igreja? Glorifique ao Senhor nesta tarde. Aplauda mais forte. Aplauda, meu Pai, com fé. Porque Ele está neste lugar e Ele está agindo, Ele está movendo, né? Para subir a darama show. Creia, igreja. Mova, meu Pai, diante do Senhor algo novo. Dê a sua melhor adoração, o seu melhor louvor, porque nesse momento nós vamos passar para os louvores nesta tarde. Então vamos crer e vamos adorar o Senhor com o coração aberto, amém? Eu passo a oportunidade para o nosso irmão Gabriel e o nosso irmão João, que eles vão estar ministrando louvor, amém? Aleluia. Paz sua igreja, amém? Vocês estão felizes com Jesus? Estão felizes mesmo? Glória a Deus. Ele exaltado, exaltado no céu, eu louvarei. Ele exaltado, para sempre exaltado seu nome. Ele exaltado, rei exaltado.
e das suas águas bebi, para ser uma oferta agradável a ti, minha vida te consagrei. Meus dons e talentos são para te servir, meus dons preciosos são teus. Não vejo razão da minha vida sem ti. Tu és meu Senhor e meu Deus. Assim como o fogo refina o ouro, vem tua obra em mim completar, até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto brilhar, até que o mundo possa ver tua glória em meu rosto sentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor, ao que está sentado. Seja poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus. Oh, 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 oh.
Seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou. Seu amor perfeito sempre esteve repousado em mim. E seu passar pelo vale, acharei conforto em teu amor, pois eu sei que braços daquele que nunca me deixou. Seu amor perfeito sempre esteve repousado em mim. E seu God.
teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Pode fechar seus olhos. Se conecte com Jesus nesse momento. A palavra de Deus diz: quando há dois ou mais reunidos falando o nome dele, ele está presente. Então acredito, eu creio que ele está presente neste lugar. Eu não vou louvar, não vou falar nada. Só quero neste momento que você coloque todos os seus problemas que está passando agora. Às vezes a gente passa por tanta coisa que esquece que aquele que nos fez, ele resolve todos os problemas. Eu gosto sempre dessa palavra em Salmo 121, ele diz: olha, eleve meus olhos para os montes, de onde virá o meu socorro. Meu socorro vem o Senhor que fez os céus e a terra. Você consegue entender isso? Pode vir problemas, pode vir circunstâncias, pode vir o que for. Eleve os seus olhos. Olhe para Ele. Em seus braços é o meu descanso. Descansa nele. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu. E se eu passar pelo vale, acharei conforto em teu amor. Olha isso daí. Pois eu sei que és aquele que me guarda. Me guarda. Você é filho dele, meu irmão. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu. Em teus braços é o meu. Recaio em tua graça. Sua graça me basta, em tuas mãos. Recaio em tua graça. Recaio de novo em tuas mãos. Feche seus olhos, diga isso a ele. Recaio em...
Jesus tocou-me. De paz ele encheu meu coração. Quando o Senhor Jesus me tocou, livrou-me da escuridão. Tocou-me Jesus, tocou-me. Você pode dizer isso a ele? Tocou-me, Jesus, tocou-me. Se você ainda não foi tocado por ele, seja tocado agora. De paz ele encheu meu coração. Quando ele toca, a localidade, a paz, a gozo. Do Senhor Jesus me tocou, livrou-me da escuridão. Você pode aplaudir aquele que é digno de toda honra e toda glória. Vamos glorificar e engrandecer o nome do Senhor, porque nessa tarde é uma tarde que está diferente. O Senhor está tocando, Ele está livrando, Ele está curando. E a presença do Senhor está muito real nessa tarde. Vamos preparar os nossos corações, as nossas mentes, que nós vamos passar para um momento também muito importante nessa tarde, que é o momento dos dízimos e das ofertas da casa do Senhor. E eu convido o nosso colaborador Gabriel, que vai estar trazendo a palavra. Então vamos colocar o nosso coração diante do Senhor nesse momento também, que é um momento muito importante. Amém? Glorifiquem, não se cansem de glorificar e exaltar o nome do Senhor, porque Ele é grande e Ele é perfeito. Amém? Aleluia. Paz do Senhor. Amém ou não amém, meus queridos? Aleluia, sauda a todos com a paz do Senhor, amém? Aleluia, se coloque de pé, nesse momento leremos a palavra que diz respeito aos dízimos, ofertas, votos.
e aquilo que é oferecido através da nossa vida financeira ao Senhor. Amém? Abram suas Bíblias em Malaquias capítulo 3. Aleluia. Malaquias 3, versículo 7 em diante. Aleluia. Malaquias 3, 7 em diante. Amém? Aleluia. Você que trouxe Bíblia e pode, compartilhe com quem não trouxe, amém, irmão? Sejamos solidários. O povo que vai morar no céu é um povo caridoso, é um povo solidário, é um povo que pensa no próximo. Então compartilhe a tua palavra com a pessoa que está ao teu lado, se preciso for. E leremos a palavra do Senhor que nos diz o seguinte: desde os dias de vossos pais, Malaquias 3, versículo 7, vos desviastes dos meus estatutos e não os guardaste. Tornai vós para mim e eu tornarei para vós, diz o Senhor dos Exércitos. Mas vós dizeis: em que havemos de tornar? Roubará o homem a Deus? Isso diz o Senhor dos Exércitos. Todavia, vós me roubais e dizeis: em que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas alçadas. Com maldição sois amaldiçoados, porque me roubais a mim, vós toda a nação. Amém? Pode se assentar glorificando ao nome do Senhor. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Irmãos, nós lemos a palavra do Senhor aqui nessa tarde. O profeta Malaquias exortando o povo de Israel, dizendo que o povo havia se desviado da presença de Deus, havia abandonado ao Senhor. E então, irmãos, o povo, ouvindo essas palavras de Deus através do profeta, questionam a Deus: Senhor, como que nós nos desviamos? Do que nós nos desviamos? Em que temos falhado contigo? E o Senhor fala: vocês têm me roubado. Roubará o homem a Deus? Perguntou o Senhor para o povo. E ele mesmo responde: todavia vós me roubais nos dízimos, nas ofertas alçadas, nos votos, naquilo que condiz à vida financeira do cristão. O povo de Israel estava sendo amaldiçoado, irmãos, porque não estava honrando ao Senhor através do seu dízimo, através da sua oferta. E ele estava sofrendo maldição. Por quê, irmãos? A nossa vida, ela é guiada, ela é direcionada pela palavra de Deus. E a palavra de Deus nos instrui que devemos sim ofertar, dizimar, abençoar a casa do Senhor também com as nossas finanças. E aquele povo estava sofrendo com maldições, estava sofrendo falta, perda, porque não estavam cumprindo esse princípio. Mas aí no versículo 10, que é o seguinte, o último que nós lemos, vai dizer, isso é o Senhor falando para o povo: trazei todos os dízimos à casa do tesouro, isso é, o templo do Senhor, a casa de Deus, para que haja mantimento na minha casa. Ou seja, aquilo que você oferta aqui, aquilo que você entrega aqui no altar de Deus, irmão, é utilizado na obra, é utilizado para mantimento dos sacerdotes, é utilizado para mantimento da casa do Senhor, para suprir as necessidades do templo, porque a luz é paga, aluguel é pago, a água é pago. Amém? E então, irmãos, o Senhor fala: traga para a minha casa, para a casa do tesouro, as bênçãos, aquilo que condiz à tua vida financeira. E o Senhor mesmo diz: fazei prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos, se eu não vos abrir as janelas do céu. Posso ouvir um glória a Deus por isso, irmão? Aleluia. Se não vos abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós uma bênção tal, que dela vos advenha a maior abastança. Aleluia. Irmão, há uma promessa nessa palavra que nós lemos aqui. O Senhor fala que se você honrar esse princípio de abençoar a casa de Deus, se você honrar ao Senhor através da tua vida financeira, através daquilo que você deposita aqui no gasofilácio, você pode chegar diante de Deus e fazer prova, falar: Deus, eu cumpri o princípio e a tua palavra me fala que eu posso fazer prova do Senhor. E o Senhor, irmão, ele vai derramar a bênção sem medida sobre a tua vida a partir do momento que você honrar a Ele. Amém? Então, se você, meu querido, minha querida, deseja
ter o cumprimento dessa promessa na tua vida, levanta a tua mão, a cooperadora Valquíria vai levar até você o envelope, amém? Nós temos também aqui na IPMA de Taguatinga, para a glória do nome do Senhor, a maquininha de cartão, pois vivemos na época da modernidade, irmãos, o dinheiro também é digital. Então, chama a cooperadora Valquíria, amém? Ela vai te auxiliar, ela vai poder te dar a oportunidade para ser abençoado, amém? Porque aquilo que você deposita aqui, o Senhor retorna multiplicado às vezes mais em tua vida. Amém? Se coloque de pé, glorificando ao nome do Senhor. Amém? Aleluia. E louvemos ao nome dele. Glória a Deus. Amém. Aleluia. Nesse momento, nós passaremos para a Bispa Vânia. Amém? Aplauda bem forte ao nome do Senhor. Glória a Deus. Aleluia. A Bispa Vânia está com a oportunidade. Amém. Então, vamos louvar o hino e daqui a pouco a bispa vai cantar os corinhos. Amém? Aleluia, Jesus. Pode aumentar, meu nobre. Aleluia. Traga aqui teu dízimo e tua oferta. Amém? Aleluia. Eis aqui, Senhor, o melhor que eu tenho. O Senhor mesmo me dá. És o meu pastor, meu melhor amigo. Ele me sustenta e nada dele faltar. Sempre vão me acompanhar. Mais forte o nome do Senhor, amém? Eu agradeço a riquíssima oportunidade. Passo para a Bispa Vânia, amém? Aleluia. Glória a Jesus, amém? Eu saúdo a amada igreja na gloriosa paz do Senhor Jesus.
Quem está sentindo Jesus aí, diga glória a Deus. Quem está sentindo Jesus, diga aleluias. Tarde da conquista, conquistando os impossíveis pela fé. Quantos creem que nessa tarde Deus vai te dar vitória? Diga glória a Deus. Eu creio que a presença do Espírito Santo de Deus está aqui, né, igreja? E esse hino já falou, repreende todo o mal, né, igreja? Deus está repreendendo todo o mal das nossas vidas nesta tarde, para nos abençoar e para nos dar vitória. E tudo aquilo que é barreira, impedimento, eu creio, em nome de Jesus, que Ele está lançando já por terra. E nós vamos obter as bênçãos pela fé, conquistando os impossíveis pela fé, todas as quartas-feiras aqui na IPMA de Taguatinga. E nós cremos, em nome de Jesus, que nós vamos vencer através do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tem alguém que ainda crê, que Ele ainda faz? Manda glória aí bem gostoso para Jesus, porque é o Senhor que intercede por nós. Eu creio que nessa tarde não é em vão a sua vida aqui. O Senhor marcou esse encontro conosco, amém? O Senhor jamais manda ninguém em lugar nenhum para voltar de mãos vazias. Se o Espírito Santo de Deus te trouxe aqui nesta tarde, porque algo Ele tem preparado para te entregar aqui neste lugar, porque eu creio na palavra do Senhor, porque Ele fala lá em Provérbios, capítulo 16, versículo 9, o homem considera o teu caminho, mas é o Senhor que dirige os seus passos. Então, se o Senhor dirigiu os seus passos aqui nessa tarde, é porque Ele tem algo aqui para te entregar, é calamassura e calamassai, nesse lugar. E nós temos orado, falado para o Senhor para enviar vidas para este lugar, e eu creio, Ele fez uma promessa que esse lugar seria Canaã de Deus para as nossas vidas. E eu creio, igreja, que nós vamos dar frutos aqui nesse lugar, e aqui vai haver curas, milagres, prodígios, maravilhas, grandes coisas fará o Senhor a nosso favor, amém, igreja? Creia nisso ainda, porque eu creio que 2020 foi um ano de muita bênção, igual eu contei o testemunho lá, né, no Facebook da nossa igreja. Foi um ano que as pessoas passaram mais provas, né, na vida financeira, e eu louvo a Deus que foi um ano que Deus mais abençoou essa igreja. Tivemos vários testemunhos de bênçãos. Deus deu casa, Deus deu carro, Deus deu casamentos, Deus deu, deu vida financeira próspera para muitos desse ministério, né, tanto aqui quanto lá também, em Ceilândia. Então nós estamos muito felizes, porque o ano que foi mais de prova, foi o ano que o Senhor mais mostrou a fidelidade da nossa vida. Nós não passamos crise na IPMA, para a glória do nome do Senhor, porque quem dirige a nossa vida é o Espírito Santo, e Deus foi fiel nesse ano de 2020, e eu creio então que nesse ano de 2021 será maior ainda. Deus deu casa para nós, Deus deu casa nova, deu carro novo, eu também recebi, Deus também me deu um apartamento, Deus também me deu um carro novo também, nesse ano que nós passamos por crise. E eu quero dizer que esse ano não é diferente, vai ser maior ainda, o que Deus chamarabassai vai fazer, né? Deu essa chave também aqui da IPMA de Taguatinga, então Ele ainda abre porta, amém? Aonde não tem porta, Ele fala lá no livro de Apocalipse 3:10, eis que coloco dentro de ti uma porta aberta, cuja qual muitas vezes não tem força, mas tu não tem negado o nome santo do Senhor. Então tem porta aberta para você hoje, amém? Que não tem negado o nome santo do Senhor, porque eu creio que Ele está aqui, Ele tem vitória para te dar nesse lugar, amém? Então aplauda ao Senhor, vou estar louvando a Deus. Cadê o nosso irmão Gabriel para estar tocando para nós aí, amém? Pede para o João ir lá, corre lá, mas você pode ir tocando para mim, hein? Salmo 150, versículo 6, diz, todo ser que respira, esse louva ao Senhor, amém? Então, Deus tem nos dado fôlego de vida, e essa tarde é tarde de bênção, de vitória, e nós vamos louvar o nome do Senhor, porque eu creio que Ele está aqui, amém? A palavra de Deus diz que onde estiver dois reunidos, é o nome santo do Senhor, Ele se faz presença, e aqui tem mais de dois, amém? Eu sou um, cadê o segundo? O terceiro, decalamassuri, canta alamassaio, o quarto. Então, creia que nessa tarde tem vitória da parte do Senhor nesse lugar para a minha vida e para a tua vida também. Quando a igreja começa a dar glória, tem glória aí, igreja. Deus envia teus anjos na hora. Tem anjos de Deus aqui, igreja, subindo e descendo com bandeja na mão para te abençoar e para te dar vitória. Eu ainda creio no Deus que faz, amém, igreja? Quando a igreja começa a dar glória, Deus envia um anjo com a vitória, varão de fogo para te acender, varão
de guerra para te proteger. Quando a igreja começa a dar glória, oh, ela baixou e calamanarabaias. Glória, glória, glória. Que o fogo vai descer. Ai, dera massúria. Jesus, batiza agora, batiza com o fogo lá da glória, hein, da rabassúria, batiza Jesus, batiza agora, batiza com o fogo lá da glória, aleluia. Quando a igreja começa a dar glória, Deus envia teus anjos na hora. Quando a igreja começa a dar glória, Deus envia o anjo pra vitória, varão de fogo pra te acender, de guerra pra te proteger. Quando a igreja começa a dar glória, adora baixo e calamana. Glória, glória, que o fogo vai descer. Glória que tem glória, glória que tem glória, glória. Mas se encha de poder, vai. Quando a igreja começa, começa da glória, Deus envia um anjo com a vitória, varão de fogo pra te acender, varão de guerra pra te proteger. Quando a igreja começa da glória, a barraba da cachorra, glória que tem glória, glória que tem glória, glória, que o fogo vai descer, glória que tem glória, que tem glória, que tem glória, a barraba da cachorra, mas se encha de poder. Jesus, batiza agora, batiza com, pede a igreja o fogo do poder do Espírito Santo que está sobre essa casa, está sobre ti também. Recebe o batismo do Espírito Santo de Deus na tua vida. Seja renovado, seja renovada nessa tarde. Recebe, vai, vai. Instrumento de Deus.
começa aí com ele a se ligar. Olha esse varão que chama Jesus Cristo. Recebe aí esse poder. E você que é o instrumento de Deus, começa aí com ele a se ligar. Olha esse varão que vai até você. Recebe aí esse poder. Recebe, vai. Poder de Deus, poder de Deus, poder de Deus. Ai, Deus, é poder, é poder, é poder, é adarabadarabash, ele agachadarabadarabash, mas o Senhor te trouxe aqui, é para guerrear, é para, é tarde de conquista, é tarde de guerra, tira as armas espirituais, e vamos guerrear, com o Espírito Santo, em nome de Jesus, vai. Espada de fogo, eu vi, eu vi, eu vi.
com a espada. Era fogo no pé, fogo na mão, fogo na cabeça, era fogo puro. Fogo no pé, fogo na mão, fogo na cabeça. Ai! De madrugada eu estava orando, senti que alguém me tocou. De madrugada eu estava orando. Ficar olhando pra mim, não. Hoje pode ser a tarde do teu milagre. Então recebe aí, vai, vai, vai. Desce fogo. Eu sinto Deus aqui, mas você tem que dar liberdade pro Espírito Santo agir aí. Camarada da cachorra, calabar. Se enche, obreiros. É tarde de renovo. Deus quer renovar os obreiros também nessa igreja. E como é que a gente se é renovado? Tem que dar lugar. É o que Deus manda dizer, ó. Dá lugar, dá lugar, dá lugar que o Senhor quer te usar. Dá lugar, dá lugar, dá lugar que o Senhor quer te usar.
De trazer só uma saudação. Ai, que estava ouvindo uma palavra hoje. Deus falou muito comigo através dessa palavra. Livro de 1 Samuel. Vamos ler 1 Samuel, capítulo 1. Eita, deixa eu dar uma respirada aqui. Quero dizer que onde Jesus está, grandes coisas acontecem. O cego ainda enxerga, o paralítico ainda anda, o mundo ainda fala, o surdo ainda ouve. Deus não tem feito muitos milagres porque os próprios crentes não creem mais. Mas eu ainda creio que Ele ainda faz. Porque Ele é o mesmo Deus, Ele não mudou. Ele disse que era o mesmo Deus de ontem, de hoje, da eternidade.
E ele fez uma promessa que estaria comigo e contigo todos os dias da nossa vida. Então ele tem cumprido a promessa dele. É nós que não temos cumprido, não temos vivido verdadeiramente na sua santa presença. Mas quem tem vivido vai viver o melhor, porque Deus ainda cuida daqueles que ainda ama estar na tua presença. Amém? 1 Samuel capítulo 1. Ai, Jesus. Versículo 11. E fez um voto dizendo: Senhor dos exércitos, se benignamente atentares para a aflição da tua serva, e de mim te lembrares e da tua serva te não esqueceres, e lhes deres um filho, varão ao Senhor, o darei por todos os dias da sua vida, e sobre a sua cabeça não passará navalha. Amém? Se assente rapidinho, em nome de Jesus. Vou dar só uma pequena saudação, o bispo vai estar pregando, mas eu senti de passar essa palavra para você também nessa tarde. Quero dizer que havia duas mulheres em Israel, uma chamada Ana, outra chamada Penina, e elas eram a mesma esposa de um homem só, Eucana. E eu quero dizer que uma, ela dava filhos, e a outra era estéril. Penina dava sempre filhos, teve 10 filhos, e Ana era estéril. Mas a palavra de Deus diz que chegou um tempo que Ana se cansou dela ser estéril, e ela buscou o Senhor. E o que eu venho dizer com esta palavra nesta tarde, que nós também temos que cansar também, muitas vezes, dos obstáculos, da fúria, do levante, ou daquilo que nós achamos que é inútil, a gente correr atrás para buscar, para alcançarmos, ou então muitas vezes as barreiras, os impedimentos que vêm para querer nos parar. Mas a palavra de Deus diz que Ana, ela determinou ao Senhor em buscar a Ele. Ela não temeu a lamaçura e a esterilidade, mas ela foi até o lugar onde ela sabia que naquele lugar ela ia obter vitória. Então todas as vezes que você vem na casa do Senhor, você já tem que vir na convicção que algo de Deus vai acontecer na tua vida nesse lugar. Porque o Senhor não nos manda na casa dele para sair de mãos vazias. Quando ele nos manda na casa dele é porque ele tem milagres, prodígios, maravilhas, coisas grandes para fazer na nossa vida. Então essa mulher não se prostrou igual muitas mulheres, ou então muitos homens, que têm se prostrado diante da adversidade. A Bíblia diz que ela era estéril, mas ela foi no lugar certo buscar pelo teu milagre. Ela foi na casa do Senhor, muito embora o sacerdote Eli não compreendesse da forma que ela estava buscando, porque ela chorava muito. E ele chegou até ela e falou que ela estava embriagada, mas ela não, ela disse que estava amargurada, contrita de coração. Porque ela sabia que ali ela ia receber algo da parte do Senhor. Então quando você vier na casa de Deus, vem na determinação de receber algo do Senhor. Porque eu tenho certeza que Deus tem algo para te entregar aqui nessa tarde, amém? E ela não saiu daquele lugar de mãos vazias. Ela entrou estéril, mas saiu dali grávida, para a honra e glória e louvor do teu santo nome, Senhor. Porque o sacerdote Eli profetizou na vida dela que daqui a um ano ela teria um filho. E a palavra de Deus diz que durou um ano e ela levou na casa do Senhor, como ela fez a promessa para o Senhor, que daria o filho dela para a casa do Senhor. E foi um dos maiores homens da Bíblia Sagrada, o profeta Samuel, profeta, juiz e sacerdote. Então quando Deus tem coisa grande para nos entregar, irmão, muitas vezes a gente vai passar muita prova, mas tenha certeza que a vitória vai chegar, e vai ser coisa grande, né, calamassúria, porque Penina não teve nenhum sacerdote, Penina não teve nenhum juiz, Penina não teve nenhum profeta como Ana teve, profeta, juiz e sacerdote. Deus honrou ela triplicamente com a vitória da parte de Deus. Por quê? Porque ela determinou em buscar ao Senhor e receber da parte de Deus a parte da herança da vitória na casa do Senhor. Então venha para a tarde da conquista, vá para a tua igreja, vá buscar Deus determinado, amém? Porque Deus tem vitória para quem é fiel. Quantos creem na palavra, bate palma para Jesus, amém? Glória a Deus. Se é para Jesus, igreja, pode ser mais forte. Amém? Que bênção estarmos aqui reunidos nesta tarde de bênção, de vitória com o Senhor Jesus. Eu queria, primeiramente, né, cumprimentar vocês oficialmente, tá bom? Desejando aí a paz do Senhor, tá? E pedir para vocês que nesse momento, quem trouxe Bíblia aí, a espada de vitória, abra ela aí, quando você vai abrindo, marquei aqui, porque Deus me deu uma palavra a semana passada, e eu fiquei meditando nela, obrigado, e
o Espírito Santo falou que era para eu trazer essa mensagem para vocês aqui hoje. Então eu fui o primeiro a comer da bênção, né? É assim que Paulo diz, né? Que a gente está ali debulhando, a gente é o primeiro a beneficiar do fruto. Depois a gente compartilha na analogia do boi lá, né? Servindo. E a gente passa para os demais. Mas o primeiro a receber é a gente, seja exortação, seja consolo, seja edificação. Mas tudo é bom, porque tudo que vem de Deus é bom. Amém? Segundo Crônica, meu papelzinho marcou aqui e saiu. Segundo Crônicas, capítulo 5. Baixa um fundo que minha voz é bem mais baixa que a da bispo. Me dá um pouquinho de microfone aí. Seja. Né? Sou baixo, então vocês têm que regular para mim, senão eu tenho que forçar muito para falar. Segundo Crônicas 5, obrigado, versículo 2 somente. E antes da leitura da palavra, eu quero já agradecer, estou vendo alguns rostos aqui conhecidos, né? Pastora Ana, seu abençoado está do seu lado aí, que já foi lá na igreja na 20, né? Está diferente agora, cabelo mais, né? Charmoso, tem que ficar assim. 2021, todo mundo bonito para Jesus. Mas eu lembro do irmão. Tá, sejam bem-vindos aí, não some muito não. Nós estamos no mesmo lugar, fazendo a mesma coisa, né, bispo? Ah, que Deus abençoe a nossa irmã que está aqui também de volta, né? Deus já te deu um mistério através da bispa, né? Agora, então pode receber que é de Deus. E tem o pessoal da igreja, né? João, você pode vir mais aqui, meu filho, né? Não faz mal não, não dói a cabeça, não. Vem aí ajudar seu bicho a tocar, porque aqui tem que ser bombeiro igual no início. Domingo mesmo é tudo aqui, toca, canta, tira oferta, prega, ora. Mas Jesus está levantando um povo compromissado com Deus, amém? É sempre assim, a obra não para, amém? Segundo Crônicas 5, versículo 2, somente. Como epígrafe, a minha Bíblia está dizendo: Salomão traz para o templo a arca. Amém? Diz assim: congregou Salomão os anciãos de Israel e todos os cabeças das tribos, os príncipes das famílias dos israelitas, em Jerusalém, para fazerem subir a arca da aliança do Senhor, da cidade de Davi, que é Sião, para o templo. Amém? Bíblia nas mãos ainda. Feche os teus olhos, ore comigo. Deus, fale conosco através da tua palavra. Pai, ela exorta, consola, edifica. Deus, ela é a nossa bússola, é a nossa direção, é o nosso pão de cada dia. Nossos corações estão abertos. Me usa, Senhor, como um simples instrumento nas tuas mãos para abençoar a tua igreja. E que enquanto, meu Pai, a tua palavra seja pregada na revelação, na originalidade, ó Senhor, que curas, vitórias, portas abertas, restauração e maravilhas do céu aconteçam na vida daqueles que creem e que sabem que só tu és Senhor nos céus e na terra. Uracanto romashawi blemande kenere vanturi limatao surinara ricolamassoe. Assim diz o Senhor, nesta tarde derramaro contereva lamashe. Tô eu sondando o coração do meu povo, o nar que amassu e fonte que me assaue, porque eu sou o mesmo e não mudo, a raça lavanto comenência. E neste ano de 2021, de raçal e contra, eu estarei observando o meu povo, laraçal e o juízo está na terra, clamante que é o inércia, mas aqueles que ainda honram a minha palavra e têm uma aliança comigo não serão abalados. Calamassou, diz o Senhor. Candreteva navassai. Estou eu levantando os meus fiéis, os meus adoradores, camara súbia, para andarem sobre as águas e trazerem calaraxer navassou na terra a minha glória entre os homens. Quem crê nisso glorifica a Deus, se assentando,
no seu lugar, aleluia. Graças a Deus. É Lady Anne, né? O nome da jovem Lady. Tem, já te falei, né? Que tem lá, tem Ladiane, Lediane, Lidiane, toda vogal tem Ludiane. Tem todas na igreja. Aí faltava tu para completar. Aí você não pode ficar assumindo assim, não, mulher. Né? Aparece aí pra gente ir pro céu junto. Queridos e queridas, de forma breve, eu quero passar aqui o que Deus tem colocado no meu coração. Nós sabemos que o contexto vai falar do momento em que Salomão, já de posse do reino, já reconhecido não só diante de Deus, mas também diante dos homens, está começando o seu reino. Ele parecia ser jovem, mas Deus deu a ele graça, Deus deu a ele sabedoria para que ele governasse uma grande nação, ou seja, que ele substituísse um dos maiores nomes da Bíblia em questão de liderança e comunhão com Deus, que é o seu pai, Davi. Davi é recolhido para a presença eterna de Deus. Salomão começa agora a enfrentar um grande problema, porque quando Davi está prestes a passar o reino para Salomão, Jerusalém ainda estava dividida. Muitas rebeliões, uma delas, Absalão, filho de Davi, tentou tomar o reino do próprio pai. Com isso, muitas percas, muitos problemas, muitos prejuízos aconteceram. Davi não teve tempo de se reestruturar, economicamente falando, ele e a nação, quando Deus já o preparara para recolher. Antes de ir embora, Davi deu a planta do templo que ele não poderia construir, porque ele era homem de guerra, e para ser um sacerdote de uma nação, Deus deveria escolher um homem de paz, um homem pacífico, e é isto que Salomão significa, pacífico no original, é o seu nome. Salomão está agora também passando por um momento difícil, e que momento é esse? Seu próprio irmão Adonias, que claro, segundo a ótica dos homens, segundo a genealogia, seria o sucessor legítimo, mas Deus não faz como o homem quer, Deus faz como quer, e ao invés de Adonias estar diante do trono, Deus escolher o pequenino rejeitado filho de prostituição, Salomão. Isso acontece com a minha, a sua vida, e você devia dar mais glória na casa de Deus. Sabe por quê? Porque tem muita gente melhor do que você, tem muita gente mais preparada do que você, tem gente que era para estar aqui no teu lugar, mas Deus rejeitou ele e escolheu você, mesmo sendo pequeno, fraco, limitado, mas a graça te alcançou. E nós devemos glorificar a Deus por isso. Eu tenho reconhecimento disso. Toda vez que subo no altar, irmãos, ou entro na casa de Deus, o que me vem no meu coração é que eu não estou aqui porque eu mereço, ou porque eu sou bom, porque eu estudei, porque eu tenho intelecto, porque eu tenho graça e comunhão. Não, eu penso todas as vezes e agradeço a Deus, porque eu estou numa unção, num cargo, num chamado, porque quem era melhor do que eu não quis. Então ele foi lá fora e me achou querendo, né? E o resto ele cuida, garante, capacita. Mas tudo isso não vai abalar Salomão na sua missão. Ele começa o reino de uma forma esplendorosa. Primeiro, porque ele vai dar a Deus tudo que tinha. Quem conhece um pouquinho de história, cultura, a história da igreja, da monarquia de Israel, vai saber que quando Salomão sobe ao monte para fazer o sacrifício ao Senhor, tudo que havia restado do seu pai, ele deu para Deus. Por quê? Porque ele viu que ele não conseguiria reinar em Jerusalém. A crise era muito alta. Então, o recurso que ele tinha não seria suficiente, ele sendo uma pessoa nova, inexperiente, para sustentar toda aquela nação, todo aquele rebanho. Então, ele ousa usar a fé. E o que que ele faz? A primeira oferta que ele dá a Deus, dá tudo que tinha. Diz a história que os sacerdotes, os anciãos, os conselheiros, chamaram Salomão e falaram assim: você é novo, você não sabe o que você está fazendo, a gente só tem isso aqui para sobreviver, você vai queimar tudo. E ele diz: vai, vou queimar tudo para Deus e vou pedir para que Deus cuide de nós e nos supra as necessidades. Deus amou aquela oferta e aquele sacrifício. Diz a Bíblia Sagrada agora que Deus chegou para ele e falou assim: meu filho, o que é que tu queres? O que tu pedires eu vou te dar, porque você
mal começou e já me deu tudo que você tinha. Então, eu vou te devolver porque eu não dou minha glória para homem. Você nunca vai estar na história como o homem que deu mais para Deus. O que você me deu, eu vou te devolver muito mais. Fala o que você quer. Salomão pede sabedoria, um coração inteligente para governar o povo. Ele não pediu nada para ele, ele pediu em função do povo. Ó, coração de um nobre rei. Salomão está crescendo, está agora, ele fez a oração, irmãos, que nenhum personagem do Antigo Testamento, seja profeta, seja sacerdote, fez. Ninguém conseguiu alcançar a graça da oração da inauguração do templo que Salomão fez naquele lugar. Uma oração linda, tremenda. Diz a história que a graça foi tão grande naquela oração que a glória de Deus desceu em Shekinah, no hebraico, que significa presença manifesta, em teofania, e encheu toda a casa, que os sacerdotes não conseguiram ficar de pé. Eita, glória a Deus. Senti até uma graça aqui, lembrando, irmão, do tempo que a gente não conseguia ficar de pé de tanta unção na igreja. Que esse tempo volte em nome de Jesus, né, irmãos? Onde a glória caia e todos sintam a presença e caiam no chão, se prostrando e adorando. E se isso não acontece mais, irmão, não é culpa de pastor, não é culpa de pregador, porque pregador, pastor, missionário, continua orando, jejuando, lendo Bíblia. Se isso não acontece mais, é porque as pessoas se distanciaram de Deus. Agora tem tudo, tem tecnologia, tem comida, tem casa, então elas acham que não precisam de Deus, e Deus só vai ajudar, irmãos, aqueles que reconhecem que precisam dele. Tem alguém que ainda precisa de Deus e quer ver a glória manifesta sobre a tua vida, pode levantar a mão e exaltar, porque ele merece. Passando o contexto, entramos agora no texto, que diz que Salomão vai congregar, ou em outras palavras, reunir todos os anciãos, todo Israel e os cabeças das tribos, os príncipes das famílias dos israelitas em Jerusalém, antiga Jebus, conquistada por Davi e seus valentes, que significa cidade da paz, a conhecida Ariel. É em Jerusalém, é no lugar da paz que nós devemos estar reunidos, irmãos, congregados. Para quê? Para que possamos fazer o que Salomão fez aqui. Diz o texto que ele vai trazer para o templo a arca. Diga assim: Salomão trouxe para o templo a arca. Glória a Deus. A arca como utensílio mais santo das peças do tabernáculo, sempre representou no Antigo Testamento a presença de Deus. Sabemos que a arca é a tipologia de Jesus Cristo. Jesus foi a arca viva na terra, que andou fazendo milagres, a presença visível do Deus invisível na terra, porque João disse no seu prólogo, no capítulo 1 do seu evangelho, que nós vimos a sua graça, a graça do unigênito de Deus, porque ele é a expressão visível do Deus invisível, aleluia. Quando falamos de arca, igreja, estamos falando de Jesus Cristo, a presença viva de Deus que veio à terra, morreu, ressuscitou, foi assunto aos céus, está no lugar de mais alta honra, de glória, ao lado do Pai, intercedendo pelos seus filhos e pela sua igreja. Quando Salomão reúne os chefes, os príncipes, Deus falou para mim, assim fala na IPMA de Taguatinga, naquela tarde, meu filho, que eu estou chamando os chefes que eu escolhi, chefes de família. O que que é isso? As autoridades espirituais que são o esteio espiritual da tua casa, para congregar, para se reunir na minha casa, para me buscar. Fala que eu estou chamando autoridades, fala que eu estou chamando os velhos, os maduros, os experientes, para que possam trazer de novo a minha presença. A gente pode estar pensando em muita coisa, irmãos, mas o que Deus quer e o que ele me deu na palavra é que nós venhamos nos reunir para trazer de volta a sua presença. Eita, aleluia. O que é lindo é que o texto vai dizer, o versículo lido, que a arca da aliança seria tirada da cidade de Davi,
que é o Sião, Monte Sião, para ser levada para o templo. Isso aqui tem uma revelação profunda. Primeiro, que a arca estava na cidade de Davi. Davi morreu. E com Davi foi a adoração, foi a presença e foi a comunhão. Aquele povo estava vivendo da glória de Davi, passada. Salomão agora tem a missão de dizer assim: o que Davi fez, ele fez. O que Davi conquistou, ele conquistou. Agora, e você, igreja? E você, irmão, irmã? Como está a glória, a presença de Deus na sua vida? Porque quando o texto diz que a arca estava na cidade de Davi, a revelação é que toda a glória manifesta, toda a comunhão que Davi teve com Deus ficou lá. Quando Salomão está construindo o templo, os seus ajudantes levam todas as peças para o templo, menos a arca. Então eu vejo aqui um templo incompleto, e a palavra de Deus vai dizer que o templo só aponta nada mais, nada menos para que a minha, a tua vida, eu e você somos o templo de Deus na terra, o tabernáculo visível. Pedro falou: quando esse tabernáculo se desfizer, encontrarei com ele, verei ele, aleluia. Disse em 2 Coríntios 5, eu não quero ser encontrado nu, ou seja, morrer para depois arrebatar. Eu tenho esperança que serei arrebatado vivo neste tabernáculo, verei face a face, porque hoje eu vejo como espelho embaçado, mas um dia eu verei como ele é. Tempo, quem é o tempo? Eu tenho um estudo de teologia que fala sobre tempo. Tem o tempo do Éden, tem a tenda dos patriarcas, que quando Jesus está no Monte Tabor ali, aparece com Moisés e Elias com ele. Aí Pedro fala assim: quer que façamos uma tenda, uma para um senhor, uma para ele, outra para ele? Pedro sabia o que estava falando, que havia um lugar de adoração particular para os patriarcas. Havia o tabernáculo de Moisés, erigido no deserto, e também houve o tabernáculo de Davi, houve o templo de Salomão, ao qual estamos aqui falando, ao qual foi aquele destruído. E nós vemos também que teve o templo de Zorobabel, restituído por Herodes, e temos o templo que é o apontamento final, que sou eu e você, porque somos morada de Deus. Então, o que eu estou pregando, que assim como no contexto e na época da monarquia de Israel, que aquelas pessoas eram templos sem arca, Laratu e Aramá, comanderelas. Muitos de nós estamos como templos sem arca, sem aliança. Irmão, essa moda de hoje é perigosa, irmão. Essa moda de que eu faço do jeito que eu quero. Eu sou crente, eu vou quando quero para a igreja. Se eu não quiser, eu assisto uma live. Sabe, essa era do humanismo, gente sem arca, dizendo que tem arca, mas não tem cuidado. Tem muita gente que está dizendo que está com arca, mas é mentira. Perdeu a aliança, tem tempo. E sabe o que Deus está falando para nós nessa tarde de conquista? Só conquistaremos enquanto a arca estiver no nosso templo. Aleluia. E eu vim profetizar essa tarde para você receber da glória. Deus está colocando a arca da presença dele aí no teu coração. Ele está renovando a tua vida agora. Ele está dizendo: eu sou o que você precisa buscar. Eu sou o que você necessita todos os dias da tua vida. Sem a minha presença, a minha igreja não é nada. Assim diz o Senhor: traga de volta a arca, a presença, para dentro da tua vida, para a tua casa. E você vai ver em 2021 milagre acontecendo, libertação, cura, porta aberta, porque eu sou o Senhor e faço a minha obra. Aleluia. Traz a arca, meu querido. Traz a presença de Deus. É tempo de atentarmos para isso, irmãos. Comunhão, vida com Deus, essência com Deus.
Você acha que essas musiquinhas de hoje que fica bajulando o ego de gente vai te dar arca na tua vida? Não vai. Negócio de tu é precioso, né? Vai ficar no palco. Você acha que isso aí sustenta crente? Sabe o que é que me sustentou, né, pro meu deserto, irmão? Músicas inspiradas na palavra. Músicas cristocêntricas. Não é antropocêntrica, não. Cristocêntrica. Até hoje, que eu estou sentindo meio para lá e para cá, eu pego o hino da harpa e... Salvo estás, limpo estás, pelo sangue de Cristo Jesus. Aleluia, tens teu coração, mais alvo que a luz. Foste limpo no sangue. Arca, irmão, Deus em primeiro lugar. Adorá-lo, exaltá-lo. Davi fazia isso, agora o povo não fazia. Salomão falou, o negócio está estreito. Eu vou ter que ver qual era o segredo do meu pai. Descobriu o segredo. A arca ainda estava lá na cidade de Davi. Então, vamos trazer a arca para a gente, para o nosso templo, vida de adoração, de louvor, de santificar. Ainda é gostoso, irmão, orar meia hora por dia. Se não dá conta, 20, 15 minutos, ainda é bom. Ainda guarda crente, ainda livra do laço do passarinheiro. Ainda tira da morte espiritual. É. Você está entendendo? Porque o negócio não é para ficar só aqui, não, irmão. O mistério, a revelação. A gente não vai só comer do banquete da terra, não. Tem banquete no céu. Você ainda pode comer lá, buscar um dom de revelação, de visão, profecia. Você está entendendo? Tem que buscar as coisas do alto. Não é para ficar em muitos lugares que a gente vê assim, se o líder morrer, tem 100 membros, irmão, 200 membros. Deus fala, se ele morrer, fecha. Que é o único que tem arca. O resto está tudo sugando nas costas, só querendo bênção. Então, se Deus me livre, né? Deus levar teu pastor, teu líder, fechar tua congregação, tu vai morrer sem arca, sem vida com Deus. Ou você vai entender que o propósito de você estar aqui nessa tarde é que Deus ainda quer compromisso com você. É, irmão, a gente está invertendo as coisas, porque a Bíblia diz assim, Mateus 6,33, no meu beabá de cristão. Meu beabá de cristão, escola bíblica. Buscar em primeiro lugar o reino dos céus e a sua justiça e as demais coisas serão. Aí a gente está invertendo ou não está as coisas? A gente mudou o versículo, rabiscou assim, passou o liquid paper. Escreveu, buscar em primeiro lugar as coisas da terra e o reino de Deus. Se eu não estiver muito cansado no domingo, eu busco. Meu Deus. É, literalmente não, mas figuradamente é o que nós estamos escrevendo. Se nós não tomarmos uma atitude drástica, você não tem que esperar de A de B, você que tem que decidir reformular a tua agenda diária. E decidir, Deus, a partir de hoje, é prioridade na minha vida. Eu não tenho rabo preso com ninguém, sabe por que Deus meteu Covid em todo mundo aí? Porque Deus prosperou a igreja. A igreja, em vez de continuar investindo em missionário, começou a ostentar. Missionário passando fome. Igreja ostentando carro do ano, não sei o que do ano, igreja de ouro. Aí Deus falou, estou dando dinheiro para a minha igreja para isso. Aí se torna um povo mesquinho, soberbo. Eu não vou nessa igreja porque prega taca. Você acha que isso é a presença de Deus? Irmão, 70% ou mais da igreja, se você for pregar o evangelho verdadeiro, vai todo mundo embora. Igual fizeram com Jesus. Quando Jesus falou, você quer meu corpo, meu sangue. Comer e beber, o cara está doido, saiu todo mundo. Aí quando os 12 iam também, vocês vão também, aí Pedro, são o Senhor. Tem caminho de vida eterna, para onde a gente vai? Olha a falsidade da gente. Se a gente fosse pregar mesmo o que Deus quer de você, você vai ver que não tem nada a ver com o que a igreja está vivendo no século 21. Essa vida egoísta, de eu dou o dízimo, mas tem que me devolver o que eu quero, eu vou quando quer, eu não faço missão, não visito hospital, eu não intercedo por liderança, eu só senta aí. Isso aqui é teatro? Você sentar, pagar ingresso e ficar vendo espetáculo? Eu não sou palhaço, ainda que eu seja engraçado.
Eu sou um homem de Deus e ministro do altar. E vocês são a igreja santa do Cordeiro. E não é tempo de se preparar para a volta, não. É tempo de estar preparado. Porque Jesus está voltando. Um profeta internacional disse numa igreja do Rio de Janeiro que essa geração Deus tinha rejeitado. Não ia usar. Está esperando outra. Para você ver como é que a situação está séria. Então você, quem está ouvindo essa palavra, você é um bem-aventurado. Por quê? Porque Deus está dizendo: o segredo para as coisas acontecerem na tua vida é a minha presença. Evangelho é inegociável. Me dá uma raiva, irmão. Nem ligo uma rádio evangélica. Você liga a rádio, o cara está lá. Pessoa liga, estou te dando isso, estou dando aquilo. Aí Deus revela: está na cachaça, está cheirando cocaína, está traindo a mulher, os filhos estão passando fome, está gastando em prostíbulo. E o cara está dizendo que Deus está dando vitória. Não é bagunçado, irmão. Só a presença traz vitória. Por isso que o nome é Arca da Aliança. Tem aliança, Deus vai te abençoar. Não tem, não vai. Vai ter que aprender todo dia a mesma coisa. Cai, levanta para ver que sem ele. Porque tem gente que recebeu uma coisinha, não quero Deus mais não. Vai viver o mundão. Aí volta lascado. Igual o filho pródigo. Irmão, não temos para onde correr. Se quisermos conquista, vitória, temos que ter aliança. Eu não estou dizendo que você tem que ser perfeito, santo, porque nem eu sou. Porque Deus fala assim: ao fraco, o pecador eu ajudo. Eu só não ajudo o covarde. Deus está dizendo que ele só ama o super-homem, porque ninguém é super-homem. Mas ele ama aquele que todo dia se humilha. Vai dizer: eu estou fraco, eu estou cansado, mas eu quero guardar a aliança, Senhor. Eu não vou largar minha congregação. Eu não vou deixar de pregar o evangelho. Eu não vou deixar de orar. Eu não vou deixar de estar entre aqueles que santificados são pelo teu sangue. Aqueles que não desistem. Arca da aliança, concerto, juramento. Aí, Salomão vai tirar da casa de Davi. Olha que lindo, que isso aqui é profético. Deus está avivando a igreja. Aquilo que todo mundo ouvia falar: ah, Davi que trazia glória. Não, Davi fazia hinos tremendos. Agora deixa de ser só uma história do passado e vai começar a ser uma realidade vivida entre eles. Você não vai viver das experiências do teu pastor, do pregador. Você tem que viver as suas experiências com Deus. Quem diz que você não pode curar enfermo? Lamassaui. Quem diz que você não pode ganhar almas? Quem diz que você não pode ter sonhos, revelações? Porque quem tem a arca anda com Deus. E aí, a arca que estava na cidade de Davi, porque a arca da aliança do Senhor, deixa eu te falar uma coisa, um princípio importante, antes de Jesus ser salvador, na minha e na tua vida, porque todos nós carecemos de salvação, é ou não é? Não é o que diz o filósofo do Novo Testamento? Todos pecaram, careceram da glória de Deus. Carecem da glória de Deus. Então, todos nós merecemos salvação. Mas olha só, a arca da aliança do Senhor. Então, antes de Jesus ser salvador, ele tem que ser Senhor. A Bíblia diz que Jesus é Senhor e Salvador. Não é o contrário, Salvador e Senhor. É Senhor. Por quê? Porque para ele te salvar, você tem que se submeter a ele em tudo. Jesus é Senhor na tua vida espiritual, ele manda, tu obedece. Jesus é Senhor na tua vida financeira, tu é fiel com ele, ou fica gastando dinheiro com aquilo que não é pão? Você está entendendo? Jesus é Senhor na tua vida sentimental, na tua saúde, Senhor. Agora olha a bênção que Deus está fazendo em 2021, estou terminando, que ele falou para mim: a arca está voltando para muito templo aí, que em 2020 andou sem ela. Está voltando. Você vai ver gente que sumiu começar a aparecer. Gente caída começar a ficar de pé. Larato, comanchu e plavar. É, meu filho, eu sou profeta da nova aliança, da graça. Evangelho é boas novas. Eu prego com certo, igual a bispa também, nós pregamos, mas não fica pregando, profetizando desgraça, não, né, amor? Nós profetizamos, é você de pé, é você restaurado, é os inimigos envergonhados. Para a glória de Deus,
A arca está chegando dentro do teu templo, da tua casa nesta tarde. Celebra a vitória, porque hoje você vai ver Deus agindo em teu favor. Aleluia, quem acredita glorifica. Saiu. Ela saiu de Sião para o templo. Eu fecho aqui. Você sabia que o Monte Sião só é o reflexo do Sião original no céu? Vou fechar com uma cereja para você dar glória. Quando Moisés construiu o templo lá, o que que diz o autor aos hebreus? Que tudo aquilo era uma réplica do que já havia no céu perfeito. Tudo que Deus fez na terra tem no céu, só que perfeito. Você pensa que não tem animal no céu? Não tem jardim? Não tem árvore? Tem. Não tem templo? Peças que compunham o tabernáculo, o templo de Moisés, bacia de bronze, altar do holocausto, candelabro, mesa dos pães da proposição, altar de incenso, tudo aquilo é só uma réplica do que tem no céu, perfeito, está na Bíblia. Estou forçando barra, não, está na Bíblia, é só você ler Hebreus. Hebreus capítulo 9, você vai ver lá. Então, o Monte Sião original está no céu. Quando Ezequiel está falando que as árvores se rebelaram no Monte Sião original, ele está falando de anjos, luzeiro, Lúcifer, tipologia. Então, o Sião original é no céu. Onde é a habitação de Deus? Não é o terceiro céu, sim ou não? Não é o que diz a Bíblia? A Nova Jerusalém? Então, olha só, a arca é a presença de Deus. Então, Deus está no céu. Mas uma igreja que tem aliança, que adora, Lamacheira, Lavassa, consegue trazer aquilo que está no céu para a terra. Eita, Jesus, isso aqui é muito forte. Eu estou dizendo que Salomão trouxe aquilo que era do céu para a terra, para a terra. Sabe onde está a presença de Deus, Augusta? No céu. Sabe de onde são as vitórias, a cura, a unção, o suprimento, a vitória, o livramento, a salvação do céu? Então, quando eu tenho aliança com Deus, eu trago o céu para a terra, eu trago Deus para a terra, eu trago a vitória para a terra, eu trago um amigo celeste para a terra. Deus está dizendo, igreja, adora, tenha compromisso em 2021, você vai trazer coisa do céu para a terra, para a tua vida, para o teu coração, para o teu tempo, para a tua casa, coisas que você não imaginou vão chegar do céu para a tua vida. Quem crê nisso, glorifica, aleluia. Prepara um hino aí, meu querido, glória a Deus, se coloca de pé nessa tarde, aleluia. Estamos encerrando, para contar um testemunho. Segure, nós já estamos terminando, segure aí, pastor Ana vai contar um testemunho aqui, aleluia. Pode vir, pastor, louvado seja Deus. Nós vamos encerrar aqui este louvor, amém. Após o testemunho, aplaude o Senhor Jesus pela vida dela. Deus abençoe. Pode pegar o microfone aí, meu querido. Glória a Deus. A paz do Senhor, amados. Amém? Eu não vou tomar muito tempo, mas, bispo, eu estava sentada ali quando a bispa Vânia passou por mim e ela me abraçou e Deus falou para mim assim, não sai dessa casa sem contar o seu testemunho. Irmãos, não vou falar a idade não, né, bispa? Não vai falar a idade não. Há um tempinho que eu conheço esse povo aqui de Deus, amém? A bispa Vânia e o bispo Fábio, eu me lembro que a primeira vez que eu vi o bispo Fábio lá na igreja, né, numa bateria, eu disse à bispa Vânia assim, Deus vai dar esse jovem como esposo para você. E hoje, assim, eu sou grata a Deus quando eu vejo você pregando, viu, meu filho? É forte, Jesus. É muito lindo. Irmãos, olha, em 2019, eu estive, sempre só um pouquinho, minha filha, lá na igreja da bispa Vânia, e era mês de outubro. E eu estava doente, eu não comentei com ela, mas eu estava doente. E eu estive com o Rafael e ela me chamou e Deus usou ela e ela disse assim, pastora Ana, antes que termine o ano você vai se casar e Deus vai prosperar a sua vida. E eu tomei posse daquela palavra porque conheço a bispa Vânia, amém, amados? Ainda há profeta na terra. Eu quero que você vira para o seu irmão e diz assim, olha, Deus trabalha em meio à crise, aleluia, Jesus. Ele ainda trabalha em meio à crise, amém, irmãos?
E quando chegou, bispa, em dezembro, eu e o Rafael colocamos os papéis para casar. E logo eu fiquei muito doente. E aí, irmãos, eu tive que fazer uma cirurgia de urgência. O médico disse que eu estava com um tumor. E quando nós marcamos o casamento para janeiro, a minha cirurgia saiu no dia do casamento. E alguns brincaram, o bispo, e disse assim, é livramento para não casar. Falei, está amarrado, Satanás. Eu lembro que a profeta disse que eu ia casar, eu vou me casar. E eu fiz a cirurgia, irmãos, no dia do meu casamento. Eu ia casar 1 hora da tarde, bispo, e aí a cirurgia ficou marcada para 2 horas. E quando foi 2 horas, eu fiz a cirurgia, e graças a Deus foi tudo bem. E eu estava pagando R$1.200 de aluguel, irmãos. Depois de 15 dias, bispa, eu estou lá em casa e Rafael chega e diz assim, amor, Deus vai dar uma casa para a gente. Eu falei, sério, vida? Sério, com quem? Não tem dinheiro. Irmãos, se você me explicar, aleluia, Jesus, tem um hino de Samuel Mariano que diz assim, ó, me explique como é que uma chave de madeira pode abrir o mar e o povo em terra enxuta atravessar. Estuda este fenômeno e me dê uma explicação, meu filho. Não tem explicação para milagre, irmãos. Eu só quero te dizer que Deus, bispo, me deu uma casa lá perto da IPMA de 400 mil sem dinheiro. Você pode glorificar Deus, igreja? Aleluias! Ele é o Deus que fala, Ele é o Deus que faz. E eu não podia sair daqui sem encontrar esse milagre para você. Que 2020 foi tempo de crise e Jesus honrou a minha vida e a vida do meu esposo, amém? E que o nome do Senhor seja glorificado. E bispa Vânia, quando o bispo estava ministrando e ele estava falando de arca, de presença, irmãos, eu estou falando isso aqui porque conheço a bispa Vânia há mais de 20 anos. A bispa, se tiver uma multidão de 5 mil pessoas, ela está no poder. Mas se tiver 2 pessoas na igreja, ela está dançando. Sabe por quê? Porque quem tem a presença não precisa de multidão. Aleluia, Jesus. Quem tem a presença, bispo, não precisa de barulho para sentir a presença do rei. Amém? Aleluia, Jesus. E ele está aqui nessa tarde. E eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Amém? Aplauda aí, igreja, que foi forte o mistério. Meu Deus. Aleluia, eu lembro mesmo dessa da profecia dela bem no início, mistério, é forte, irmão, Jesus ama vocês demais, e eu vou falar isso aqui, não cai nessa não, vigia que esse povo aí, que fica dizendo que não tem nada a ver, cuidado, guarda a aliança, a arca como foi pregado aqui, não vai nesse laço dessa geração nada a ver não, porque tem tudo a ver, Jesus está voltando, se mantenha firme. Essa senhora que está aqui, Deus está mandando te dizer, nada vai te faltar, amém? Só isso Deus mandou dizer para você, nada vai te faltar. Glorifica e exalte o Senhor pela vitória que Deus te deu. Deus está fazendo uma grande obra no lado dessa moça que está vindo aqui. É sua amiga, Val? Deus está fazendo uma grande obra no seu lar. Uma sementinha que você começou a plantar já está germinando. Só persevera, cuida dessa semente, não deixa nada matar ela. Continua firme com a sua fé, com a sua dedicação, amém? Até a volta de Cristo, que é assim que tem que ser. Você vai vendo coisas grandes. E o que eu vi quando eu pregava aqui, eu senti uma unção. Deus falando aqui que está colocando presença dentro de vocês aqui. Tem coisa melhor, irmão? Jesus está falando assim, gente, pedi e dar-se-vos-á. Bater, abre-se-vos-á, né? Buscar e achareis. Aí sabe o que ele está falando? Não tem ninguém que peça e o Pai não dê o Espírito Santo. O povo pensando que é carro, que é coisa. Com o Espírito Santo você recebe todas as coisas. Como foi pregado aqui por um casal de Deus. Eles têm o Espírito Santo de Deus. E por causa da presença, recebe casa cara sem dinheiro. E assim Deus faz comigo e com você. O que você precisa é dele, amém? Pode ter certeza, Deus está enchendo, gente. Está preparado aí? Então vamos louvar o Senhor. Se quiser ficar de pé, nós vamos estar encerrando louvando este hino, amém? Levanta a mão para cima em nome de Jesus. Que o amor de Deus, a graça de Cristo, a comunhão com o Santo Espírito esteja com todos em nome de Jesus, amém? Jesus te ama. Levanta a cabeça. Aleluia, Deus está no controle de tudo, irmão. Não olha para a notícia, para a corona. Olha para o poder de Deus que está contigo e pela presença que te dá vitória. Aleluia. Você já ouviu falar
de um Deus que é tão grande, mora no meu coração. Seu braço é a ponte na escuridão. Seus olhos iluminam minha vida. Você já ouviu falar, aleluia, de um Deus que os seus mistérios nunca desvendou. Por isso é que eu sirvo este meu Senhor, que tem todo o controle em suas mãos. Braço de ferro, punho de aço, esse é o Deus que eu conheço. Quando decide, não muda decreto, faz o fim virar começo. Não ouve conselhos, não pede favor, não manda recados a pregador. Decide e faz. O sol se esconde diante da glória, a eternidade é o começo da história. E todo o universo é pequeno demais, é só um arquivo da sua memória. Adore em pé, pule, chore e grite, irmão, acredite, esse Deus existe, luta por você. Glória a Deus. Só quem tem arca libera uma palavra que adore ao Senhor. Você já ouviu falar esse Deus que é tão grande? Deus está curando nessa noite, está curando sangue, está tocando em ossos. Deus está manifestando grandes curas nesta tarde. Está renovando a tua vida. É de um Deus que é tão nunca desvendou. Por isso é que eu sirvo este meu Senhor, que tem todo o controle em suas mãos. Adora! Braço de ferro, punho de aço, esse é o Deus que eu conheço. Quando decide, não muda decreto, faz o fim virar começo. Não ouve conselhos, não pede favor, não manda recado. Ele usa os vasos para te abençoar. Receba a tua vitória nessa tarde, glorifique. Diante da glória, a eternidade é o começo da história. E todo o universo é pequeno demais, é só um arquivo da sua memória. Adore em pé, pule, chore e grite, irmão, acredite, esse Deus existe e luta por você. Aleluia! E o nome dele é Jesus. Braço de fé, um punho, receba a glória, receba a vitória hoje. Olha os seus inimigos debaixo dos seus pés agora. Aleluia, aleluia, aleluia. Ele decide e faz. O sol se esconde diante da glória, a eternidade é o começo da história. E todo o universo é pequeno demais, é só um arquivo da sua memória. Adore em pé, pule, chore e grite, irmão, acredite, esse Deus existe, luta por você. Aleluia. E luta por você. E luta por você. Glória a Deus. Igreja, só quero só anunciar que sexta-feira teremos, né, a nossa primeira campanha lá na IPMA, né? Está muito forte, o tema foi muito lindo que Deus nos deu, né? E eu creio que grandes coisas o Senhor fará, né, nesse dia lá. Mas o primeiro dia da nossa campanha, eu queria até mostrar aqui no celular para vocês, que eu acho que vai dar para ver aqui.
aqui não tem condição ainda a gente botar um data aqui, mas eu estava dando uma olhada, mas é difícil, mas eu creio que em breve Deus vai dar um jeito aí para a gente botar um data aí, né? Porque tem que os anúncios aí, a gente é bom estar anunciando, né? Então eu quero estar anunciando para vocês. O Senhor me deu esse tema dessa campanha, falou que vai ser muito forte. E eu quero que vocês vejam aí a campanha que vai iniciar na próxima sexta-feira na IPMA, primeiro dia da nossa campanha. É, Jesus, o Senhor teu Deus te surpreenderá, amém? Então, será 7 sextas-feiras, o Senhor teu Deus te surpreenderá. E eu creio, igreja, que grandes coisas você vai contar através daquele culto. Porque nós temos contado muitos testemunhos, inclusive, temos aqui 36 testemunhos contados de bênçãos, de vitórias da parte do Senhor, que pessoas alcançaram nestas campanhas que eu faço lá na sexta-feira, toda sexta-feira, às 8 horas da noite, na IPMA de Ceilândia, amém? Então, começa agora na próxima sexta-feira a nossa campanha, o Senhor teu Deus te surpreenderá. O versículo é: aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. Então, creia que Deus vai dar vitórias da parte dele nesta campanha, amém? Então, conto com vocês na sexta-feira agora, próxima sexta, às 8 horas da noite, conosco ali na Ceilândia Norte, na 26, não é isso? Da Ceilândia Norte, em frente ao posto Shell. Contamos com vocês ali, né? E eu creio que grandes coisas o Senhor está fazendo e fará mais ali, muitos testemunhos, né, contados. E domingo aqui às 6 horas da noite e às 7:30 lá na Ceilândia também Norte, amém? Na IPMA de Ceilândia. Então, que o Senhor Jesus te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer a glória dEle sobre ti e que sobre ti nasça a paz e a presença do Santo Espírito. E todo aquele que crê, que recebeu nessa tarde conquista, bate palma aí para Jesus, amém? Conto com todos aqui, todas as quartas-feiras, conquistando os impossíveis pela fé, a nossa campanha por um tempo indeterminado. Pessoas vão contar testemunhos, amém, de bênçãos, de vitória nessa campanha. O Senhor deu para nós todas as quartas-feiras que nós vamos estar fazendo essa campanha da conquista, conquistando os impossíveis pela fé. Eu fiz essa campanha também lá na Ceilândia, acho que foi uma das campanhas que mais teve testemunho. Então, eu creio que você também terá testemunhos para contar também aqui nessas campanhas que estamos tendo aqui nas quarta-feiras, amém? Que o Senhor abençoe vocês, leve vocês em paz, que tenha uma ótima semana. Conto com vocês na sexta lá, para a glória do nome do Senhor. E na quarta aqui, e no domingo, às 6 horas da noite aqui também, amém? Está terminado para a glória de Deus, a paz do Senhor, amém? Leidiane, Deus está tocando em você, amém? Deus está lançando o inimigo por terra. Eu vi a pombagira furiosa contra ti. Foi ela que botou essa enfermidade na sua vida, sabia? Para você parar de vir buscar Deus. Mas Deus disse que lançou por terra, viu? Queimou. E está te dando vitória, está te levantando novamente para tu marchar. Porque não adianta que o diabo não vai te derrubar, porque foi o Senhor que te levantou ali naquele lugar.